Olá pessoal, como havia prometido, estou aqui então com o meu puto Roberto e vamos tentar falar um bocadinho, primeiro, da carreira dele e, segundo, e o mais importante, sobre nutrição, ok? Meu caçulo, faz lá a tua apresentação e diz-nos quem é o Roberto. Ah, boa tarde pessoal, agora é boa tarde, né? São 4 da tarde. Estou aqui com o meu tio, também pertencente à área do desporto, né? Então é sempre bom a gente termos referências na família em que nos possam ajudar também a continuarmos a trilhar esse caminho. Eu sou Men's Physique, campeão internacional, campeão Men's Physique. Já compito desde 2012. Este ano tirei um ano um pouco para fazer uma reflexão daquilo que vou fazer para o próximo ano. Tenho que fazer alguns reajustamentos em termos de físicos, então tive que tirar esse ano um bocadinho, nós chamamos off. E dediquei-me um pouco mais àquilo que eu faço também à parte, que sou coach, treinador, neste caso de uma classe chamada Wellness, que é uma classe que foi criada no Brasil em 2005 e que agora se tornou muito popular no mundo do fisiculturismo. É uma classe feminina, em qual eu tenho o prazer de, neste momento, ser o maior coach do mundo do wellness. Já que falas no wellness, já voltámos ao wellness mais à frente. Para já, poderias-nos dizer quando é que começaste com essa atividade de bodybuilding, se é que eu posso chamar? Eu comecei essa atividade, eu vim viver para Londres em 2011, então conheci um segurança chamado Manucho. Então ele sempre parava lá na porta e pronto, vivia sozinho. Então ela era a minha distração, ir lá para a porta, fazer companhia a ele. E ele sempre me falava em ginásio, ferro, não sei o quê. Então de repente também lá eu fui-me atirar no ginásio. Entretanto houve um dia, depois de um mês, qualquer coisa de treino, um dia que havia lá uma exposição de uma companhia chamada CSM, que era da UFC For You, do Colin Wright, um inglês que foi Mr. Universo, do tempo do Arnold Schwarzenegger, Ronnie Coleman, ainda apanhou, não, ele é do tempo do Ronnie Coleman, desculpa. E ele disse: olha, miúdo, tu até tens uma boa genética e tal, pá, vou-te ajudar, vou-te dar uns descontos nas proteínas e tu vais começar essa carreira. Pronto, depois entretanto falei com uma pessoa que é o Albertino Pires, que é formado em nutrição desportiva, criou imensos campeões de Portugal. Mas isto ainda cá em Londres? Sim, cá em Londres. Ok, já passamos a parte de nutrição então. Disseste-nos que tiveste a influência do indivíduo que era criança, né? Portanto, deduzo que seja um caense. Tiveste influência do caense e tal. Mas não começar... compete. Não compete, só não, faz mesmo... Só faz mesmo ele faz halterofilismo, ele okay. Faz levantamento, faz ginásio, mas é mais para peso. Pronto. Não é tanto esteticamente, okay. Ele não gosta muito da parte estética. Então agora vamos aproveitar essa deixa para tu nos ajudares a perceber qual é a diferença entre o indivíduo que levanta pesos e ganha volume e um atleta como tu. O indivíduo que levanta pesos, ele trabalha para ganhos de força, né? Ele não olha muito a estética, até porque ele não é um indivíduo que trabalha muito em termos de hipertrofia muscular. Okay. Então, um indivíduo como é um indivíduo que não trabalha para força e trabalha para estética, então nós trabalhamos mais em hipertrofia. Hipertrofia requer movimentos mais longos e lentos e uma contração maior. Enquanto um halterofilista que trabalha para força são levantamentos explosivos. Explosão, ok. Então é muito diferente, o treinamento é completamente diferente. Enquanto eles fazem então, uma repetição com 200 kg, se calhar eu faço a mesma, 30 repetições com 15, 20 kg. Okay. Pronto. Um exemplo, né? Pronto. Então, basicamente, tu, enquanto atleta, estás mais preocupado com o músculo fique bonito, não é? Bonito, quando eu digo bonito, é esteticamente mais visível, do que propriamente ganhar força, é isso? Sim, sim. Ok. Então, diz-me uma coisa. Influência do camarada Caens, não é? Que não o conseguiste convencer a competir também contigo? Não, ele sempre disse: ah, este ano aqui é, este ano aqui é, este ano aqui é. Não, ele é uma das pessoas que olha para mim constantemente. Já se passaram
8 anos, eu acho que há uma coisa que a gente nunca deve esquecer, é daqueles que nos fizeram chegar lá. Eu não digo que ele é que me fez. Ele é que me falou do ginásio e tal e tal. E ele, há uma coisa que ele costuma me dizer constantemente, é: Roberto, obrigado pela consideração que tens por mim, porque houve uma revista, que eu saí de uma revista que é da UK Beef, que é a maior revista da Inglaterra. Fiz capa e, entretanto, veio o nome dele na revista. Okay. E ele ficou todo eufórico, mostrou as suas, e obrigado. Eu disse, eu tinha que te pôr, que é uma história. Exatamente, faz parte da história. Ok. Agora, para nós que estamos a ver-te e a ouvir, e não percebemos estas linguagens técnicas, consegues-nos explicar mais ou menos o que é wellness, por exemplo? Antes de começar a conversa contigo, fiz também a minha pesquisa e, com base um bocadinho no meu conhecimento, e tentei despir a palavra wellness. E wellness em inglês é well-being, portanto, estar bem, não é? Sim, sim. Portanto, o que é esse estar bem? É em todos os campos? É só estar bem fisicamente? Wellness é uma classe que faltava no fisioculturismo, é uma classe feminina, em que a pessoa que criou o wellness baseou-se no beach body, no corpo de praia. Okay, okay. Aquele corpo que não é muito musculado. Yeah. É aquele corpo que a pessoa olha, né? Aquela menina que está a passar. Epá, ela tem um corpo retoso e tal, mas não é. Epá, ela tem muitos músculos. Tem. Okay. Então, no homem era a mesma coisa. Tem um peitinho, tem um bracinho. É um modelo. Wellness, okay. Havia wellness Men's Body e Wellness Women's Body, que é agora Wellness Bikini Fitness Wellness, que é Wellness Category, que são estas todas que estão aqui. Isto tudo são wellness. E estas, algumas destas, são tuas atletas? São, certo? Todas. São todas tuas atletas? Todas. Portanto, wellness é isso. É isso, pessoal. É Brasil. Se conseguem ver as imagens, Brasil é body shape. Wellness é essas curvas. Portanto, não necessariamente músculo traçado ou talhado, mas uma figura mais... Nós temos no bodybuilding, se a gente olhar, se acompanhar um pouco, temos no bodybuilding outras classes, por exemplo, a classe Figure, que já, por exemplo, a wellness, tu não vês muitos cortes profundos nas pernas, não vês vascularização. É mais um corpo muito mais... Para quem não gosta muito desta coisa de músculos ou de muita muscularidade nos atletas, é uma classe que, se calhar, eu sentar amigas minhas que até nem gostam de atletas muito musculadas, são capazes de sentar e ver um show como esse. Porque tem um corpo bonito e tal, tem ali os glúteos arredondados, bem torneadinhas e tal, mas não são exageradas musculares. Okay. Então, o wellness é basicamente isso. É a proporção, a simetria, a perfeição. Beleza. Beleza, muito. Ok. Então, agora, como eu disse há bocado, despindo um bocadinho o que é o wellness, não é? O wellness tem os mesmos conceitos que a arte marcial. Ou seja, é o bem-estar social, espiritual, emocional, ambiental, ocupacional, intelectual e físico. Portanto, são exatamente os mesmos princípios da arte marcial. Sim. A minha pergunta é, e aliás em muitas conversas que nós já tivemos sobre isso, é: será que um atleta de para chegar a este ponto, uma mulher que é wellness, né? Para chegar a esse ponto, ela pode combinar essa atividade com uma arte marcial, por exemplo? Por exemplo, a wellness, por exemplo, o meu tipo de por exemplo, eu não conheço nenhuma wellness que seja, por exemplo, campeã de judo. Okay. Ou seja, campeã de jiu-jitsu. Uhum. Ou que seja, posso conhecer uma wellness de natação, também não pode, porque a wellness não pode ter uma amplitude muito grande em termos de dorsais. Então, a natação praticamente dá-te uma amplitude. É bom para a tua respiração, mas dá-te muita amplitude em termos de dorsais. A maioria, por exemplo, temos aqui uma atleta que é Kéfia, que antes dela ser wellness, ela era sprinter. Deixa eu ver se a Kéfia aparece aí. A gente vai tentar mostrar-vos então
quem é a ela era, esta atleta aqui, ela era sprinter. Ela fazia atletismo. Ver? Deixa eu ver se consigo fazer um zoom ou aproximar mesmo a câmera. Ela era sprinter. Ali. Esta aqui era, ela era sprinter. Okay. É uma atleta com 1,54m, baixinha, mas com muita com músculos muito torneados, uma densidade muscular avançada, derivado também ao facto de ter feito atletismo durante muito tempo. Mas dizer propriamente que tenho atletas que são campeões de outros tipos de esporte e que dá para fazer, por exemplo, eu tive um exemplo e foi contigo, que foi quando a gente foi à aula de judo, e um dos conselhos que me foi dado por um mestre seu, não cheguei a falar contigo sobre isso, foi que ele falei-lhe um pouco do que fazia, ele disse, não dá. Portanto, não dá para misturar o judo e conseguires ter a mesma performance muscular em palco, porque uma coisa é a mesma coisa, estás a hipertrofiar, depois tens que distender o músculo. É aí onde eu queria chegar. Portanto, estas atletas wellness também fazem o mesmo que é a hipertrofia muscular. Sim. Não é? Portanto, o outro desporto que tem a parte de relaxamento pode não conjugar. O que acontece, com as minhas atletas, eu tenho muitas atletas. E essas são as que são muito bem sucedidas, são aquelas que vêm do halterofilismo. Ok. Porque já vêm com maturidade muscular, então praticamente elas já têm a força necessária, o músculo delas já é bem desenvolvido, só está escondido, porque elas supostamente não treinam para hipertrofia. Mas quando começam a treinar para hipertrofia, porque já têm um background muito grande em termos de força, elas conseguem fazer 40, 50 repetições facilmente, porque já têm um treinamento de força. Elas já não querem ganhar força, a força já tem. Então aplicam essa força nas repetições todas que elas vão fazer com 20 kg. Uma pessoa que levanta 200 kg, o que é que vai fazer com 50 kg? Uma pergunta que fica para casa, as pessoas que nos vão ver, e que não têm experiência de desporto, não têm experiência como bodybuilders ou qualquer outro tipo de desporto, mas gostariam, está-se a aproximar o verão, gostariam de ter o corpo bonito, ter o corpo desta senhora, portanto, ou então mesmo os rapazes terem um corpo assim, os cães querem ficar cães. O que é que custa mais para chegarmos a esse ponto? A dieta. Ok. O que é a dieta? A dieta é tudo. Então, a dieta é o que nós tínhamos programado para falar em segundo plano, que é a nutrição. Certo. Ok? Pronto. Nós não vamos tentar, quer eu, não somos nutricionistas, atenção. Somos duas pessoas que, devido à nossa prática no desporto, fomos nos deparando com muitas nutrições. Ele... Agora, como treinador de wellness, obviamente tem que preparar todo o programa de treinamento, certo? Então, não nos vamos atrever a entrar para o campo específico, científico, técnico do que é a nutrição. Vamos falar apenas das nossas experiências e do que é que nós podemos ajudar as pessoas aí em casa a comer. O que é que... Eu vou-me focar mais no que nós somos, o africano, o angolano em particular. O que é que nós podemos comer? O que é que nós temos normalmente na nossa cozinha que devemos aproveitar e o que devemos deitar fora? Nas nossas cozinhas tem sempre arroz, feijão, óleo de palma, bastante carne. Temos sempre bastante carne. O que é que nós podemos fazer com esses produtos que nós temos na nossa cozinha para tornarmos a nossa alimentação o mais próxima possível de um atleta do wellness, por exemplo? Por exemplo, devemos ter o máximo, devemos basear-nos muito em proteína alimentar, não tanto em proteína sintética, que é o que eu tenho visto muitas pessoas só querem comprar os batidos e acham que o batido resolve o problema todo. Pelo contrário, as atletas que vocês veem aqui, elas são atletas que, para chegar a este nível de condição física, elas não usam qualquer tipo de suplemento sintético quando estão em preparação para provas. Ok, não há jarda aqui, não há nada. É tudo não, bom? Não, ou não. Nós estamos a falar de hormônios, estamos a falar de suplementação sintética, como por exemplo o Weight Gainer,
e do leite, porque... Mega massa. Produtos que são derivados do leite. Ok. Para muita gente que não sabe, é como eu ainda ontem dei uma entrevista e disse, o porquê de tu tomar uma proteína e adicionar leite quando essa proteína já é feita derivada de leite? Certo. Não faz sentido tu usares o leite na proteína. Então, o que é que acontece? Quanto mais derivados de leite tu tiveres no corpo, tens muita lactose, a lactose vai-te criar gordura, a gordura vai-te aumentar o teu colesterol. Então, provavelmente, se tu aumentas a tua gordura corporal, ou se pões muita lactose, normalmente a tua gordura sobe. Então, dificilmente terás a condição física que tem um atleta dessa. Então, o que é que eu faço? Eu retiro tudo o que é lactose demais. Que a gente pode arranjar lactose ou cálcio. O que as atletas necessitam quando estão em preparação é... Ela já tem uma boa estrutura em termos de vitaminas e não, mas alimentos. A minha pergunta é, para aqueles que lá em casa, não são para essas atletas, uhum. para o indivíduo que, ou para as nossas senhoras que queiram começar. Eu quero começar e eu normalmente como, os domingos, fins de semana, normalmente como um bom funge, ou uma boa feijoada... como é que nós podemos ajudá-las a pegar nos nutrientes que elas têm, não é? Em vez de fazer uma feijoada, fazer um prato mais adequado, nutricionalmente mais equilibrado, mais balanceado. Eu parto da base que é cadeia de aminoácidos, proteína. Cadeia de aminoácidos, carne vermelha. Proteína, carne branca. E carboidratos. Arroz, batata doce... E depois temos os vegetais, que provavelmente muitos deles incluem fibras, e a gente necessita de fibras, especialmente para aquelas pessoas que têm problemas de fecundação. Problemas intestinais, necessidades intestinais de ficar. Então, porque muitas vezes quando a gente ingere muita proteína, acontece que a gente tem às vezes bloqueios intestinais. E depois às vezes também, muitas vezes não é muita proteína, é falta de fibra. Okay. Por isso é que até o feijão, é muito bom comer feijão de vez em quando, porque ele ajuda a que o teu intestino não fique preso. Sabias que normalmente, agora lembrei-me porque olhei para a Yuna, os cães normalmente quando a gente leva-lhes a passear, eles comem capim. Porque esta relva, este capim que eles comem, vai ajudá-los a desbloquear o sistema digestivo. Yeah. Okay? Ou seja, além da fibra que ele vai ser absorvida deste capim, o próprio capim por si só depois sai no corpo. Portanto, lá está, tens razão quando dizes que as fibras são muito importantes até para o desbloqueio intestinal. Ok? Bom. A nossa entrevista era para ser curtíssima, já vamos em 18 segundos. Exato. Vamos ter que fazer isso por etapas, ok? Para não ficar muito, muito aborrecida. E numa outra altura voltamos com mais pormenores. Agora vamos apenas fechar com a parte de nutrição. Nutrição, ok. Eu não. Não podem saber o meu peso, estou gordinho. Uma senhora que pese 70 quilos. Certo. Ok? Disseste que a Kessia pesa 50 e pouco? Não, a Kessia tem 1,53m e ela pesa, supostamente agora, à volta de 54 quilos. 54 quilos, ok. Ou seja... Nunca mais de 5 quilos acima do peso, da altura. Da altura, por exemplo, 1,55m. Eu acho que uma mulher normal, com 1 metro, que não seja atleta, para mim, que tenha 1,60m, por exemplo, 1,60m, não convém pesar 70. Pesar 70. Fica bem nos 60. Fica bem nos 60. Se tiver 1,65m, já está bom. Não, mas mais que isso, 67, agora 70, 75, mas esta, 80. Mas esta mulher normal. Normal. Ok. Atleta é diferente, o Pedro. Ok, sim, atleta é diferente. Mas o que eu quero me referir é, esta mulher normal. Europeia? Africana?
Dependendo. Sim, Latino, depende. Latino-americana? Depende do. Como é que vamos? Tem diferentes estruturas ósseas. Exatamente. Então, não é muito o peso. É mais o que a gente consegue ver. Porque a mulher, se calhar a mulher africana tem uma estrutura óssea mais pesada, logo. Não podemos fazer com que ela use essa tabela, não está correto? Eu normalmente faço, por exemplo, uma atleta africana, vou comparar, por exemplo, com uma atleta europeia de raça branca. Elas têm as duas 1,60 m. Então, quando eu faço a desidratação, eu sei que uma, no palco, por exemplo, a atleta branca, que tem uma estrutura óssea menos pesada, eu sei que ela seca, terá que pesar menos 2 kg para além da altura, que neste caso serão 58 kg no palco. E a atleta negra é o contrário. Ela pega sempre mais 2 kg ou o peso normal dela no palco. Se ela tem 1,60 m, ela pesa ou 60 kg ou 62. Okay. Nunca pesa 57, porque se pesar 57, a outra atleta europeia vai parecer maior que ela no palco. Okay. Porque ela vai parecer mais desidratada. Uhum. Então, não é a mesma coisa. A estrutura óssea é diferente. É diferente. O peso então, é diferente. Então, quero dizer que as tabelas de nutrição que quer tu, quer eu, tivemos muitas ao longo da nossa caminhada no desporto, não são utilizáveis para general, para generalização. Ou seja, a tabela que tu fazes para esta atleta não é igual à tabela que fazes para esta atleta. Não. Certo? Não. Então, mesmo depende do biotipo de corpo, por exemplo. Temos mesmo aqui, porque comem coisas diferentes. Por exemplo, temos aqui uma atleta mesomorfo. Depois temos aqui, por exemplo, eu vou dar esta atleta, né? Também é mesomorfo, não estou a ver aqui nenhuma endomorfo, aqui não tem nenhuma. Mas temos, por exemplo, uma ectomorfo que está cá atrás, que é uma atleta de estrutura mais magra. Não aparenta ser, porque tem mais músculo agora, mas eu conheço, é uma atleta de estrutura mais magra. O resto destas atletas é tudo de estrutura mesomorfa. Tu usaste, agora vais ter que nos explicar esses termos que usaste. Mas antes, vou só frisar. Eu vi o nome Nayara. Nayara. É brasileira. É. Ok. O que tem também influência. Sim. Porque tem uma estrutura diferente, né? Uma forma física diferente. Esta é brasileira. Também é brasileira. Sim. Ok? Portanto, tem uma estrutura diferente. Tem os glúteos mais avantajados, diferentes de... Desta, por exemplo. Esta já não é brasileira. Esta é alfa jamaicana, alfa inglesa. Ok. Pronto, mas então, tem uma genética também não de uma europeia, que já é misturada. Exatamente. Então, agora, explica-nos lá então esses termos que usaste há bocado. Mesomorfo. Ok. Nós temos o ectomorfo. O ectomorfo são pessoas como eu. O tio é mesomorfo. Normalmente os ectomorfos são pessoas com metabolismo mais acelerado, com uma estrutura óssea mais fraca e que tem tendência ou mais dificuldade... Mas assim, isso é o quê? Mesomorfo. Mesomorfo. Por quê? Mesomorfo, que é porquê? Mesomorfo são pessoas encorpadas. Gordinhos? Não são gordos. Gordura endomorfo. Oh, caramba. A minha esposa é endomorfo. Bonitos, estão a usar termos bonitos para chamarem as pessoas de gordinhas, ok? Não. Gravem, é? Agora, antes de chamarem alguém de gordinha, se calhar é melhor chamar-lhe de endomorfo. Não. Endomorfo são pessoas que põem muita gordura, têm um metabolismo muito lento, okay, e têm uma estrutura de gordura corporal superior a mesomorfo e a ectomorfo. O mesomorfo é os perfeitos atletas, né? São pessoas que já de sua genética... Sim, que já têm uma estrutura óssea mais forte, já conseguem pôr músculo com mais facilidade, então são chamados mesomorfos. Os ectomorfos, como eu, como esta rapariga, são pessoas magrinhas, que têm muita dificuldade em pôr peso. Ok. Então agora vamos voltar então um bocadinho no que é e quem é o Roberto. Se calhar fechamos com isso. O Roberto que eu conheço sempre foi magrinho. Ok? Então explica-nos lá como é que chegas a Caenche.
O Roberto, que tu conheceste. Além, obviamente, Roberto, além da determinação, do treinamento, sim, e tudo mais. O Roberto, que tu conheceste, tinha 56 quilos. 56 quilos. O Roberto, que tu conheces agora, tem 86. Não, que eu conheci, se calhar tinha menos 5 quilos. Não, ah, sim, estás a falar. Não, vamos falar a partir dos 20 anos. Pois, que eu conheci pequenininho, quase bebê, portanto, sim, antes dos 5 anos. Mas, quando. Cheguei ali aos 20 anos, tinha a volta de 56 quilos, 57, não passava daí. Quanto é que mede o Roberto? Tenho 1,73 m. Que é um indivíduo magro. Sim, 1,73 m com 57 quilos. É um fininho. É muito magro. Muito fininho. Portanto, o peso ideal seria uns 70 quilos. 70 quilos, não? Pronto. Mas de facto, o Roberto era um rapaz magro, sempre foi magro, até entrar então para esta atividade. O que é que modificou no teu corpo, sem ser muito científico, o que é que modificou para poder chegar a esse ponto? Sem ser muito científico, digo, se, obviamente, nenhum atleta chega a essa aparência física sem uso de técnicas científicas. E as técnicas científicas, atenção, não estou a falar de drogas, não estou a falar de nada disso. Estou a falar de... manipulação na alimentação até, sim, né? Tem-se de manipular a alimentação. Há um dia que só vais comer batata doce. Eu não tinha, por exemplo, eu era rapaz de acordar, se calhar fazia umas duas refeições, está bom, comia, estava cheio, está bom. Enquanto quando eu comecei a fazer o fisiculturismo, para já o teu apetite aumenta. Depois tens uma rotina, coisa que eu não tinha, uma rotina, uma disciplina. Olha, tenho que dormir a esta hora, tenho que acordar e tomar pequeno almoço. Daqui a 3 horas tenho que fazer mais outra refeição. Quando se calhar antigamente ia jogar a bola com os meus primos, mesmo sem comer, estou em 5 horas a correr. Pronto. Então, muito dificilmente era uma pessoa que ganharia peso. E depois temos também o fisiculturismo, a disciplina é muito grande, alimentar e as calorias, a suplementação e também uma parte que às vezes. Não gostamos muito de falar, mas a parte hormónica também me ajudou muito, mas com aconselhamento e participação. Hormônica é o quê? São já jardas. Jarda é o termo que a pessoa usa, que é um termo errado para mim. Ah, é? Eu acho que a pessoa devia chamar hormônios, porque os hormônios foram criados para reposição hormonal, não para nós culturistas, mas como toda a gente. Se ler uma bula de uma hormona, ela vem lá bem explícita, não usar para fins de aumento de massa muscular. Automaticamente está-nos a passar a mensagem que aquele hormônio não aumenta a massa muscular. Aumenta a massa muscular. Aumenta, usado. Ao contrário. Está-me a dizer. É a mesma coisa que um diurético. O diurético, okay, diz... Não usar o diurético para perca de peso. Porquê que eles estão a mencionar não usar o diurético para perca de peso? É porque faz perder peso. Faz perder peso. Então, eu não estou a dizer que isto aqui foi tudo criado com hormônio, porque a única coisa que os hormônios fazem é eles aumentam os teus receptores e para pessoas que são ectomorfas como eu, antigamente, se calhar, o meu corpo absorvia 30% dos nutrientes que eu comia, okay, mas agora, talvez, fazendo uso da maior alimentação, treinamento e uso de alguns hormônios, o meu corpo faz uma absorção de 70%, 80% dos nutrientes que eu ponho no corpo. Então, e os gordinhos como é? O corpo absorve mais? Não, o corpo os receptores levam muito mais tempo a processar tudo que o meu. Não é mais rápido o processo, então, o meu processo de nutrientes. Tu disseste que o teu processo é mais rápido, o teu metabolismo é mais acelerado, sim, do que o meu, não é? Uhum. Então, mas tu absorves, hoje absorverás possivelmente 70% daquilo que comes. E eu, gordinho? Tu absorves tudo, quase os mesmos 70%. E é? Por isso é que, se calhar, eu ganho massa muscular com mais, talvez mais qualidade, exato, e seguro ela, do que, por exemplo, uma pessoa medomorfa ou endomorfa, porquê? Vem a gordura. Se comer muita porcaria, por exemplo, vem, vou dar um exemplo. Eu, se comer um McDonald's, tudo bem que o McDonald's tem muita gordura, tem batata frita, tem calorias muito... Como eu sou um ectomorfo, aquela gordura é convertida, né? E então ela é convertida em fonte de energia. Então o meu corpo praticamente
canaliza aquilo nas células e, como eu sou de estrutura magra, só aumento mais a minha massa magra. Não ponho, se calhar, 2% de gordura numa comida gordurosa. Se calhar, um mesomorfo, um endomorfo, numa comida que tem 10% de gordura, eles vão pôr, se calhar, 2% de músculo e 8% de gordura. Enquanto eu vou pôr 8% de músculo e 2% de gordura. É mais ou menos isso que acontece. Pronto, então, nutrição. Pessoal, gordinhos como eu. Gordinho não, forte. É muito importante a gente ter atenção, até para o nosso bem-estar emocional, o nosso equilíbrio emocional, atenção ao que nós comemos. Porque a vida sedentária que nós levamos hoje em dia, cada vez maior, e agora nesse período de lockdown, então, estamos cada vez mais sedentários, temos de ter muito cuidado com aquilo que comemos. Eu, particularmente, sempre defendi que dieta não é salada. Sim. Porque se verdura fosse emagrecesse, elefante não era gordo, não é verdade? Então, eu acho que como Robert, estou-lhe a chamar Robert, mas normalmente eu não lhe chamo Robert, por isso é que vai sair com dificuldade às vezes. Estava a dizer, é muito importante o equilíbrio. Se vais comer carne, né? Imagina, todos nós gostamos do nosso churrasco e tal, e é uma variação de carnes, aquilo ninguém resiste. Então, tem que haver um equilíbrio também nisso, não é? Sim. Como é que eu compenso se ontem, por exemplo, comi, fui à casa do meu amigo brasileiro e comemos lá um churrasco, como chamam os brasileiros, carne com fartura. Como é que eu compenso isso depois? Imagina que eu ingeri naquele dia 3 mil quilocalorias de carne. Como é que eu compenso isso durante... É assim, para já a proteína leva um processo muito mais longo de absorção e pronto. Digestão do que o carboidrato. O carboidrato é rápido. A proteína leva muito tempo. Por exemplo, se tu fazer uma experiência, se comer 2 dias de comer à volta de 600 a 700 gramas de proteína 2 dias seguidos, especialmente se for carne de porco, atenção a isto, é quase garantido que eu vou ter dores intestinais após estes 2 dias. Vai ser muito mais difícil ir à casa de banho e depois, a não ser que eu complemento aqueles 2 dias, se eu comer só proteína sem meter fibras, ainda vai ser pior. Mas se eu meter fibras, pode ser que eu tenha fibras, quer dizer, com salada. Por exemplo, feijão. Ok. Por exemplo, se compensares com feijão. Mas aí já não estou a exagerar nas proteínas, porque o feijão também tem uma porcentagem de proteína. Tá. Normalmente os veganos, eles substituem a carne proteína com feijão. Porque o feijão tem é uma proteína. Exatamente. Então, mas pronto, ajuda a ir à casa de banho, é uma proteína um pouco diferente. Mas eu, se eu exagerar muito em proteína ontem,